aniversário, né? GMN tifinia ba dala itu, né? Hau lori hau nudar Presidenti Ezekutivu Fundasaun Cristal, lori fundadores, Fundasaun Cristal nara, reitor in Superior Cristal ou na estrutura toma, diretores ensino básico, ensino secundário geral no Techbox e a Instituição Educativa Cristal, Fundasaun Cristal, classe central de no município Sirahut. Nomos estudantes Sira Nenara, nomos Ina Ama Sira Nenara, a todo a minha parabéns, baloro aniversário, Gementifi Badala Hitu, e a loro 15 de junho 2024, né? A minha desejo, no esperança, a tu Gementifi, empresa privada, nebelesai média, comunicação excelente, no imparcial. Media, educação, entretenimento, nomos media nebe lori, media nebe lori domi, adomi, tulunai, informa ba ema sira tebele ajuda malu, idane, no informação, notícia no programa nebe diak, nomos meio ba emissão comercial ba sociedade Timor-Leste. Obrigado, vai.